robô limpador de vidros PureHikai. Em primeiríssimo lugar no ranking, te apresentamos o robô limpa-vidros PureHikai, o favorito entre os consumidores e o melhor custo-benefício disponível no mercado atualmente entre os robôs limpa-vidros. Se você está em busca de uma solução eficiente para manter suas janelas impecáveis sem muito esforço e está em busca de um robô limpa-vidros, o PureHikai é uma escolha perfeita. Com a sua tecnologia avançada de planejamento de rota inteligente, o PureHikai é capaz de limpar seus vidros de forma sistemática e precisa. Basta pressionar um botão único e ele vai iniciar automaticamente a limpeza, garantindo uma experiência livre de complicações. Uma das características mais impressionantes aqui é o seu sistema de absorção a vácuo, que permite que o robô venha aderir firmemente às superfícies de vidro. Isso garante uma limpeza eficaz, sem deixar manchas ou marcas indesejadas. Você pode confiar que as suas janelas vão ficar brilhantes e reluzentes após a passagem do PureHikai, segundo os próprios consumidores. Além disso, o PureHikai é equipado com recursos inteligentes, como a proteção contra falhas de energia. Se por acaso houver uma interrupção no formato de energia, o robô vai emitir um alerta sonoro para garantir que você esteja ciente da situação. Além disso, o sistema interno de proteção contra desligamentos inesperados permite que o PureHikai continue funcionando com bateria interna por até 20 minutos, garantindo que a limpeza seja concluída mesmo em situações imprevistas. O PureHikai também oferece controle remoto, permitindo que você ajuste as configurações de limpeza de acordo com as suas preferências. Você pode controlar a direção e os movimentos do robô facilmente, personalizando a limpeza de acordo com as necessidades específicas das suas janelas. Outro destaque do PureHikai é o seu sistema de limpeza circulante, que combina velocidade de rotação de 70 RPM com ação alternada das duas rodas de limpeza. Isso proporciona uma limpeza profunda e eficiente, removendo sujeiras e manchas de forma rápida e completa. Porém, apesar de todas essas vantagens, é importante mencionar que o PureHikai pode produzir algum ruído durante o processo de limpeza. No entanto, tendo em vista a sua eficácia e o excelente custo-benefício que ele oferece, muitos usuários consideram que o desempenho compensa e muito esse pequeno inconveniente. Em resumo, o robô limpa-vidros PureHikai é a opção mais vendida e o melhor custo-benefício disponível no mercado atualmente se tratando de robôs limpa-vidros. Com suas características avançadas, como planejamento de rota inteligente, sistema de absorção a vácuo, proteção contra falhas de energia e controle remoto, o PureHikai torna a limpeza de vidros uma tarefa fácil e eficiente. Se você deseja janelas impecáveis, sem esforço e um excelente retorno pelo investimento, o PureHikai é a escolha ideal.